Mas falta ainda, infelizmente, falta no Brasil conscientização. As pessoas realmente ainda continuam brincando com isso. E agora 10 capitais pelo Brasil, o Distrito Federal, também cancelaram as festas de Réveillon. 10 capitais do Distrito Federal anunciaram que não vão realizar as festas de Réveillon neste ano por temor de um avanço da Covid-19 e com a chegada da variante Ômicron. Os eventos privados, porém, estão mantidos. Aqueles em local fechado, que tem um controle, mede a temperatura, uso de máscara, enfim. Por enquanto, Recife, Fortaleza, Salvador, que a gente achava que acha, né, que vai ter carnaval em Salvador, São Luís, Belém, Aracaju, João Pessoa, Campo Grande, Palmas e Florianópolis cancelaram então as festas da virada para evitar aglomerações. O governador do Distrito Federal, Ibanez Rocha, também decidiu por não fazer nenhum evento. Enquanto nas capitais estão tomando esta medida de não se realizar festas, eventos no Réveillon, né, Cornélio Procópio, o povo abusa na Feira da Lua sem o uso de máscara. É bonito, é gostoso, a Feira da Lua é agradável, é atrativa, as pessoas vão mesmo, mas custa se cuidar, gente. Custa se cuidar. E aí quem se cuida é que tem que pagar pelo pato, é isso? Eu não sei, eu acho que a polícia devia deter, levar a pessoa, tá sem máscara, faz a orientação, cadê a máscara? Coloque a máscara, por favor. Fazer aí uma campanha de orientação, como disse aqui o Major Busnello no início desta semana, a polícia primeiro vai fazer um trabalho de orientação sobre trânsito, sobre várias coisas. A partir daí, multa. Não é? Faz a orientação. Pronto, continua sem usar máscara. Leva para termo circunstanciado, porque tem multa. E Cornélio Procópio, prefeito Amin, seguiu aqui o protocolo do governo do estado do Paraná. Não tem restrição para eventos, não tem número mais, não tem limite, mas o uso da máscara é a única coisa obrigatória no estado do Paraná. E as pessoas não usam máscara.